Bom, gente, saímos da minha cidade natal às 7 horas da manhã e chegamos em Valença por volta de 11h20. Peguei um táxi e agora estamos indo para o terminal hidroviário para pegar a balsa, ou o barco, ou a lancha para ir para o morro. Acabamos de chegar no terminal hidroviário, glória a Deus, agora é só entrar e comprar as passagens. Vocês devem estar estranhando porque eu estou dentro do ônibus, né? Mas deixa eu explicar. Lá você tem a opção de direto de barco e balsa, que é quase 2 horas, gente. 2 horas ali dentro. E eu fiquei com medo das crianças enjoarem, né? Porque é bem tranquilo. Tem a opção de lancha rápido. É mais caro, vai ser mais rápido. Mas eu também fiquei com medo das crianças enjoar. E a opção de ir pelo atracadouro, que é quando você vai 30 minutinhos de ônibus. E agora sim, você chega lá, você vai uns 40 minutinhos de barco, tá bom? Aí, Thiago falou que se fosse no só pelo barco, ia demorar mais. É que é mais rápido e mais barato. Aqui no atracador é onde o pessoal deixa o carro. Caso você vá para Valença de carro e vai pegar a balsa ou o barco, é aqui que você deixa seus carros. Então, se você vier de carro, você já sabe que é aqui no atracador, tá bom? Ah, e também, Thiago me falou que a maioria dos moradores de Morro de São Paulo deixa o carro deles aqui também, tá bom? Ah, esqueci de falar para vocês, eu sou a única adulta levando esse tanto de gente. Eu chamo as crianças porque eu estou levando meus 3 irmãos, que é Belinha, Júlia e João. E minha sobrinha também foi com a gente, que é Maria, que eu chamo Maria por aí, que é de cabelinho cacheadinho. Ela foi me ajudar, né, porque ela tá perto dos 18 anos, é mais responsável, foi me ajudar. Olha essas crianças tudo. Cabelo não me para. O cabelo tá voando, gente. Esse lado da Belinha. É, saindo, partiu o morro de São Paulo, glória a Deus. Gente, aqui no barco é super tranquilo, ele vai bem tranquilo mesmo. Vocês podem ver que tem uns coletes, mas não tem necessidade, é super tranquilo mesmo, tá? Então, se você optar por ir pelo barco, pode ter certeza que é bem tranquilo. A lancha é bem mais rápida, é um pouco mais cara, mas vai ao seu critério, tá bom? E aqui eu fico ali só admirando essa vista linda, maravilhosa. Vou aproveitar e falar valores com vocês. Lá, direto do terminal hidroviário, você pega esse barco. Você vai pagar R$20 por pessoa, tá? Mas é praticamente 2 horas só nesse barco, nessa tranquilidade. Então, talvez você enjoe, talvez não. Glória a Deus, os meninos aqui, ninguém enjoou, tá bom? Eu estava com medo, mas glória a Deus, ninguém enjoou. Tem a opção pelo atracadouro, que também é R$20. Só que aí você vai uns 30 minutinhos de ônibus pra pegar o barco, que aí vai uns 40 minutinhos só de barco. Então, o percurso é o mesmo valor, só que acaba chegando mais rápido, tá?
porque você vai para uma partezinha ali de ônibus. E tem a lancha rápida, tá? Que vai mesmo, menos pessoas, é bem mais rápido, mas é 37 por pessoa. Talvez se você for em um casal ou sozinho, compense você ir de lancha rápido, tá? É, mas a gente tinha muita gente, então eu optei pelo mais barato e mais rápido, também com medo das crianças enjoarem. Eu tô enxergando verde. Tá verde azul. Every time that my mind slip, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why. Carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers against our fresh life? Chegamos, meu povo, chegamos. A gente tá aqui do deck e a gente vai subir uma ladeirona ali agora. Mas acabamos de chegar, glória a Deus. 2:30 PM. Todo mundo faminto. Olha a outra. Doida pra aparecer no vídeo. Mas vão acompanhando aí que eu vou passando os valores pra vocês quando eu chegar lá, tá bom? É importante dizer que é cobrado sim turista entrar no morro, tá bom? Estão cobrando por volta de R$30, mas como meu tio é morador, a gente passou junto com ele, tá bom? O que mata é essa pequena subidinha, que não tem nada de pequena. Só tem que tomar cuidado pra não cair. Mais outra subida. Após você passar a primeira subida, onde eles cobram os R$30 para você entrar no morro, e também para você subir essa segunda ladeira, tem um pessoalzinho com carro de mão para você pagar e eles carregar suas malas. Morrendo. Viu? Pra subir com a bolsa mais ladeira. Meu Deus. Valeu. Meu Deus. Olha a Thiago ali. Ah. Já, só que a última vez que eu vim aqui tem uns mais de 8 anos. Foi antes de ir pro Goiás. So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D. Fica achando que te vou diminuir passos. Ah, eu lembro que isso aqui, ó, tava todo enfeitado no Natal. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's the time to move on, you know. So why won't you follow? Gente, a gente chegou às 2:00 PM, almoçou,
deu uma descansada, tomou banho e já corremos pra vir pra praia, né? Porque os meninos estavam agoniados já pra ver o mar. E aqui, ó, essa vista linda. Deixa eu mostrar pra vocês. Na primeira praia, só que a maré está muito alta e agora a gente está vindo aqui para a segunda praia. Ai, a gente cansa porque tudo é ladeira, gente, que é tudo a pé, tudo ladeira. Ai, daqui eu lembro, eu cheguei na virada do ano uma vez, aqui de cima já estava soltando os fogos. Ladeira aqui, gente, olha. Que é a segunda praia. Mas ladeira. Gente, olha lá a tirolesa lá de cima, cai ali no mar. Só não sei se eu vou ter coragem de descer na tirolesa, né? Mas a gente vai ver se eu tenho coragem amanhã ou depois de amanhã. Eu olhei mais ou menos os preços na internet e eu vou apressar aqui pra ver se tá a mesma coisa e eu falo com vocês, tá bom? Por enquanto a gente vai aproveitar aqui a praia. Gente, ó a cor desse mar. Olha quanto isso aqui. É o paraíso. Menino que nunca vem no mar. A outra. Beijo, sai, Belinha. Entra, Júlia. Com certeza vocês viram aí que esse lugar é maravilhoso, gente. E aqui na segunda praia o pessoal costuma praticar bastante esporte. Por exemplo, esse vôlei de praia, tá vendo? You said it was the last time, but you keep coming back to tell me. Sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Aqui e ali é onde eu caminho pra terceira praia e vai pra quarta. Só que a maré à tarde, ó, fica cheia, cheia. Que lindo! Gente, já é 8h30 da noite e a gente acabou de vir aqui. A gente tomou café, chegou em casa, já tomou um banho. Quando a gente estava pronto para sair, chuva. Choveu. O bom que choveu rapidinho, né? Foi aquela chuva grossa, passou e a gente já veio na rua. Então a gente está aqui basicamente no centro, né? Nessa praça principal. Que assim que você sobe no morro, você vai ver a igreja. Quando você já está na praça principal. Então é isso. Gente, foi de lá que a gente subiu.
subiu esse aqui todinho. Aqui que você entra no morro, aí você já vê a igreja. Esse espaço, o nome disso aqui, Alex? Amendoeira. Amendoeira? É. A amendoeira do morro. Lá naquele hotel lá, ó. É um hotel? É. Uma pousada. É onde meu irmão tá trabalhando. E, gente, não liga, esse povo é tudo tabaréu da roça. Não gosta de aparecer nos meus vídeos. Ó, vê se eu tenho cara de ter uma sobrinha que vai fazer 18 anos. Não tenho, e aquela lá, ó. Tudo tabaréu, não quer aparecer nos meus vídeos. Né, Belinha? Lógico. Belinha aparece, ó. Ai, ai. Olha que espaço bem legal pra você sentar aqui. Daqui já dá pra ver a igreja. Gente, olha que lindo. É aqui. O meu irmão trabalhando. Trabalhador. Oi. Tudo. As cria. Ai, que lindo. Aí agora a gente acabou de sair de lá, porque a gente foi conhecer. Gente, eu já vi a pousada que meu irmão trabalha em algum vídeo aqui do YouTube falando do Morro de São Paulo. Mas é, eu lembro que foi aquela pousada mesmo. Isso aqui, ela é muito linda, linda, linda. Aquela vista de manhã deve ser perfeita. Aí agora a gente tá voltando aqui e a gente vai descer. Qual é o nome da rua? Tem um nome específico dessa rua? Avenidona que desce? Aqui. Vila. Quê? Vila. Vamos descer a vila todinha. Agora, esses ventos não ajudam o meu cabelo cacheado aqui, ó. Gente do céu. Mas vamos seguindo. Eu vou pela escada. Olha o tamanho dessa ladeira, gente. Gente, aqui a gente tá na segunda praia. Aí você não queria ver? Pois é, mas não quero. Aí tá vivo, minha querida. Não quero vivo, quero morto na panela. Aqui somos nós na segunda praia. Gente, a segunda praia à noite, ela é bem clara e tem bastante restaurante, bastante coisas pra você comer. É, também tem supermercado. Enfim, tem muitas opções. Então, tanto pela manhã quanto à noite, a vila inteira e a segunda praia, ela funciona normalmente. Então, você pode ali simplesmente sentar na areia e ver o mar.
Ou você fica aí nessa passarela toda que acompanha a segunda praia. Quanto você pode ficar aí? Essa partezinha do luau, então tem a passarela em volta. Não tava tendo luau esses dias, né? Mas ela tem no showzinho ao vivo, como vocês podem ver ali. Damos a volta na segunda praia e já retornamos. A vila aí, vocês podem ver que tem bastante restaurante e lojinhas de biquíni e lembrancinhas. Na volta, ficamos aí, sentamos na praça lá em cima, principal, conversamos bastante. Esperamos o Thiago chegar e ficamos lá um tempão. E agora já estamos indo pra casa. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Acompanhe aí que tem mais 2 dias aqui no Morro, tá bom? Então, um grande beijo, até mais!